Estou horrivelmente agitado, como pode ver, não é? Desculpe. Eu vim pedir a mão de sua filha Natália. Hã? Ai. Parece que não ouvi bem. Repita. Venho pedir a mão de sua filha Natália. Como o senhor e não haveria de aceitar. Vai ligar perdidinha demais pelo senhor. Vou já chamar Natália. Natália! Natália! Ai, tu... Natália! Ai, parece que estou no interrogatório. Mas a Natália... tem boa figura. Vá. Cozinha bem. Ai, eu acho que estou com leite na cabeça! Estou tão nervoso! Muito bem.
estava a descascar. Divinas. Faz mal. Ai, não há problema. Ai, vai para aqui. Então. Como tem? Porquê que não tem aparecido? Ai, tu calma. Porquê que não tem aparecido? Então, eu não tenho. Mas. De fraque! Olha que fica muito bem. Obrigado, obrigado. Fica. Olha, desculpa, mas eu venho fazer um pedido. Diga. A mina pode ficar, como é dizer, chateada, mas eu como está hoje? Linda. Eu vim fazer um pedido. Ai. Desculpa, mas como os seus prados... Não sei. Ficam perto dos meus... Desculpa, eu estou todo baralhado. Como os meus prados ficam perto dos seus... Desculpa... O senhor disse seus prados? Sim. Ora, e esses, os prados são nossos, não são seus? Sim, os prados são nossos! Desculpe, mas é uma questão de princípio. Se quiser, ofereço. Ai. Oferecer os meus próprios pratos? Se eu quisesse oferecê-los, oferecê-los a mim. São meus. Ai, desculpe. Perdoe-me, mas não está... Não está... a ser... um bom... Desculpe, os pratos são meus. Como é que os pratos são seus? Como vieram parar às suas mãos? Foram sempre meus. Então, a vovó da minha titi cedeu os prados ao vovô do seu papá para que pudessem lá ficar os camponeses. Nada disso. O meu avô e o meu bisavô, as terras deles, eles diziam que se estendiam até ao rio. E depois, como já temos há 300 anos... As terras já são nossas há 300 anos! Não, e agora, se assim mais nem menos, o senhor diz que são seus? Perdão, mas não está a seguir as regras da boa vizinhança. Desculpe, mas podemos tratar isto no tribunal. Então leva a tribunal! Exatamente! Leva a tribunal e depois veremos quem é! Eu conheço bem! Engosteiro! Conheço! Toda a sua família gostava de litígios! Litígios! Desculpe! Não diga mal à minha família! Todos eles são homens honestos. Já o seu tio... Roubar. O seu avô era um bêbado incorrigível. Incorrigível! E a sua tia mais nova fugiu. Fugiu-me! Sua mãe... era uma desgraçada. Estou a sentir. Os prados são meus. Ai, ai, meu coração. Ai, meu coração. Que modos. Sim. Eu vou-me embora. Onde está o meu chapéu? É, mesquinho, desonesto, desonesto! Mesquinho, desonesto! É usar as suas coisas e sair diretamente desta casa antes que eu... Ai. Saia. Esse remelado teve coragem de vir aqui e pedir-me a tua mão em casamento. Sim, ele te veio aqui pedir a tua mão em casamento. A mão de casamento? Sim, ele veio aqui pedir a tua mão em casamento. Estás-te a imaginar? A vestida!
embora! Chama! Chama! Apareça-se, vá! Chama! Chama! Seus. Lá os caçadores têm matilhas e matilhas de cães como o seu leão. Ai, mas o senhor não está com a mania da contradição. Primeiro diz que os pratos são seus e agora diz que o seu piloto é melhor que o nosso leão. Ai, não gosto nada de homens que, não, que dizem aquilo que não pensam. Mas vamos lá. Eu posso ser cego ou doido, mas é verdade. O seu leão tem o focinho curto. Ai! Já chega! Os senhores estão ali disparados. É revoltante! Sente-se. O senhor diz que o meu leão tem o focinho curto? Sim. Sim. Ah, é? É. Então, e a sua avó? A sua avó era Arruaceira? Arruaceira! Intriguistas! Quem? Intriguista! Eu, intriguista! Intriguistas! Cala-se! Você tem medo da sua. Não sei, também não entendo-se também. Olha, você é um maricas. Filhaco! Maricas, filhaco! Maricas! Viraco! Sim. Seus. Jesuíta! Jesuíta! E a sua mãe? Sua mãe batia-lhe! Batia-lhe! Ai! Arruza! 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 Estou para o homem! O senhor, se não se apruma, eu pego na espingarda e mato como se fosse uma perdiz! Não sei do homem, Caetas. Eu vou morrer! Chame o médico! Chama o médico. Eu acho que ele vai morrer. Agora então! Estou? Olha, morreu. Quem é que morreu? Eu.
ressuscitou! Onde estou eu? Morai! O melhor é casarem-se já! Ela consente, tem a minha bênção e agora vão para o diabo que os porta! É, quem? Ela aceita! Manchem-se! Sim, eu aceito! Vamos. Primeiro, tem que concordar que o nosso leão é muito melhor que o seu piloto. Não, é melhor. É o meu, é melhor. É pior, pois. Pior. Ai, vamos. Eis o início de uma felicidade conjugal.